aqui quase o James também. Em uma briga sou eu que tô. E desnecessário, você pode. Porém, acima de tudo, insignificantes. Salve, mano! Gibi, mais uma vez com mais um react pra vocês. Hoje mais uma pedrada da caixa. O som é Se Afasta, prod do Tonon. Tonon, não sei o nome, mano, desculpa. Já deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, clica no primeiro link aí do comentário fixado pra você ir pro meu canal de música geek, canal de music oficial, que a gente bateu 100 inscritos, vamos bater 200, vamos bater 1000 pra gente monetizar, porque o pai tá precisando comprar dinheiro, é foda, comprar leite das crianças, tá ligado? É isso aí, e comprar fralda, essa porra toda. E as músicas lá são maneiras, são da hora, dezembro tá saindo música todo dia lá, papo de 7 minutos, tá ligado? Bagulho louco, tá ligado? Se você é fã de One Piece, por exemplo, a essa altura já vai estar saindo música de todos os Mugiwara. Inclusive do Going Merry. Brabão, brabão, brabão. Certo? E clica no primeiro link da descrição pra você ouvir a minha paródia que tocou aí no começo. Que é a paródia dos figurantes mais merda de One Piece, insignificantes, paródia do Marquinhos Comandantes, beleza? Então é isso. Vamos nessa, Se Afasta, padrinho. Vamos nessa. Visual do Lone. Totalmente perdido, ainda continuo nas sombras. Tô mais é que se for dela que eu produzo minhas bombas. E mesmo tando aqui no meio, ainda posso brilhar. Eu já cansei de te avisar, melhor cê se afastar. Às vezes até que eu tô vivo, ultimamente muito morto. Só falo de baseado, fumaça até fica torto. E se eu sumir nessa neblina, juro que não encontro um outro. Eu deixo a vocês me assassinar, a culpa é minha e não é dos outros. Aí. Se pra quem eu nem tô vivo, só evito o sol pra não virar uma pilha de cinzas. Crio um mundo de brisas onde a paz exista, minha mente não tá tão bonita. Bala clava no espelho, morro. Treinando o Michael 50 in the club. Essa vadia foi foda, me deu logo fatality igual do sub. Dopado mais do que o Young Thug. Essa massa vem do terceiro plug. Quando fritando minha mente da bug. Isso não é crime, moleque, não fuck. Até que na madruga durmo, fico grog. Com a planta do lado que eu chamo de Yoshi. Coco da balança pra boca, ele sobe. Bem-vindo ao incrível mundinho de pop. É melhor mesmo você se afastar. Excesso de fogo te carbonizar. Com as labaredas eu nasci pra dançar. Nasci pra dançar. Eu ia me queimar. Me queimar. Até na verde vejo que eu posso brilhar. E brilhar. É melhor mesmo se afastar. Melhor se afastar. Melhor se afastar. Passo verde flutuando, gato, eu vou enguindar. Já me acostumei com as dores que não vão passar. Utilizo da fumaça pra me aliviar. Modo evo. Level. Faço meu spin-off, escutando take off. Levada do offset com banho cada coevo. Faço de freestyle, me escrevo. No corre do dinheiro, mas eu nunca te devo. Trampo toda semana, mesmo não tendo minha fama, fortalecendo minha banca, deixando minha carteira em alto relevo. Quero que se foda, esse aqui é meu estilo. Não saio sem meu mate, muito menos sem esquiva. Essa mina até da hora, mas é muito safada. Não sei se desse quarto eu consigo sair inteiro. De longe, se otário, melhor engraçada. Consigo sentir esse medo. Essa visão de um morcego. Mano, eu vou repetir logo pra ela. Repito, mano, eu vou é repetir pra essa se afastar. Vou continuar fumando até eu entortar. Essa foi mais pesada, mano. Essa foi mais pesada, tá ligado? E é legal, mano, que tem uma cadência, tem uma levada muito, tipo, muito... Tem uma pegada muito muito única, tá ligado? No som. Que, tipo assim, esse violãozinho mais flamenco, esse bagulho assim, eu achei que fosse... E a música ia vir pro uma pegada mais tranquila, mais suave, mais de boa. Mas não, mano. Poucas, tá ligado? Poucas, poucas, poucas. Muito brabo, mano, brabão mesmo. Curti demais. A caixa é monstro, cara, você tá ligado. Quiser um dia chamar nós pra fazer musga, tamo junto, tá ligado. É nóis então. Beleza, não precisa ser geek não, mano. Nós estamos aqui pra tudo, nós canta rock, nós canta porra toda. Valeu.
Então é isso, mano. Se você gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho. Eu vejo vocês numa próxima vez. Vocês são foda, valeu e eu. Fui!